campanha para a manutenção do nosso grupo. Participe acessando o nosso site. Olá, meus amigos! Tudo bem para vocês? Que coisa boa estar aqui olhando para vocês. Quero ler capítulo 5 do livro Bem-aventurados os aflitos, o bem e mal sofrer, capítulo 18. Quando Cristo disse: bem-aventurados os aflitos, o reino dos céus lhes pertence, não se referia, de modo geral, aos que sofrem, visto que sofrem todos os que se encontram na terra, quer ocupem tronos, quer jazam sobre a palha. Ah, poucos sofrem bem. Poucos compreendem que somente as provas bem suportadas podem conduzi-los ao reino de Deus. O desânimo é uma falta. Deus conduzi-los ao reino dos céus. O desânimo é uma falta. Deus vos recusa consolações desde que vos falte coragem. Irmãos, queridos, o desânimo não é próprio daqueles que querem evoluir. O desânimo é oriundo das nossas próprias imperfeições. Mas Deus não quer que nos sintamos assim. Ele quer nos ver alegres, felizes, tentando, caminhando rumo à perfeição. Como é belo viver! Como é belo sentir as flores, o ar, as coisas boas da vida, do que nos sentirmos tristes por alguma incompreensão, por alguma coisa que nos desagrade. Vamos tirar isso do coração, vamos tirar isso da nossa mente, do nosso pensamento. Vamos olhar as coisas, as belas coisas da vida, com alegria, mesmo na doença, mesmo na tristeza. Vamos olhar o céu e dizer: bendito céu, bendita luz, bendita alegria que vem de ti, Senhor. Tu és o nosso guardião, tu és o nosso mestre, tu és tudo para nós. Vamos um dia, sem esse corpo terreno, sem esse invólucro pesado que carregamos hoje, nos dar as mãos, nos abraçar, dizer: bem-vindo sejas, que bom te encontrar ou te reencontrar, que bom que tu estás aqui, que bom que estamos aqui. Jesus nos ama, Deus nos ama também, e eles nos dizem: hosanas, que bom ter você também junto conosco, que um dia também possamos dizer: seja bem-vindo, Senhor, no nosso lar, no nosso coração. Te dizemos obrigada por tudo que tu nos dás, obrigada pelo dia, pela noite, pelo vento, por tudo que nos cerca. Obrigada por tudo, Senhor. Estou aqui na tua frente, hoje, agora, te dizendo muito obrigada por tudo que tu me dás, por toda essa alegria de estar aqui compartilhando com todos esta benesse, esta bem-aventurança. Jesus, tu és nosso divino, tu és tudo para nós. Nos ampara nos momentos difíceis, nos impulsiona para a caminhada, nos impulsiona pela estrada.
e que consigamos suprir, que nós possamos nos encaminhar na tua direção. Obrigada, Senhor. Te dizemos sempre, todos os dias, obrigada por tudo. Obrigada pelas crianças, pelos recém-nascidos, por aqueles que já passaram para o outro lado da vida e que continuam te seguindo, querendo aprender mais alguma lição. Porque essas lições aprendidas aqui no plano terreno são muito pequenas perante as grandes lições que tu tens para nós, para depois de passarmos para o outro lado da vida. Meu Deus, que esta luz que agora nos cerca, que agora nos infunde amor, possa continuar. Que possamos dizer todos os dias mais uma vez: obrigada, Senhor, porque eu estou aqui, estou tentando melhorar e vou melhorar com a tua mão, com o teu poder, com a tua glória. Jesus, tu és nosso divino mestre. Todos os dias te invocamos o nosso coração, pedimos-te proteção, somos eternos pedintes, mas não nos cansamos de ser, porque sabemos que um dia tudo isto vai ter valido a pena. Obrigada, Senhor, muito obrigada pelo teto que temos, pelo alimento que tu nos dás, pela vida, pelas pessoas que nos cercam, por todos eles, porque tu és o nosso maior mestre, tu és o nosso maior identificador. Jesus, te dizemos mais uma vez obrigada por tudo que tu nos dás, por esta paisagem maravilhosa que nos cerca todos os dias, e que ao deitarmos, que o nosso sono seja sempre aureolado das tuas bênçãos. Jesus, somos teus filhos diletos, nos cerca uma multidão de seres espirituais e de amigos terrenos que nos dão a mão, que não nos deixam cair. Vamos também fazer isso, dar as mãos para aqueles que estão ao nosso lado, para aqueles seres pequeninhos que tu confias para nós levarmos na tua direção. Jesus, nos perdoa os erros cometidos todos os dias. Queremos hoje, agora, te dizer: somos felizes, muito felizes, por tudo que tu nos dás. Quero te dizer também que agradeço tudo que tu nos tens oferecido. Obrigada, Senhor, muito obrigada. Jesus é nosso mestre, é o nosso amigo, é o nosso amor, muito maior do que esse da terra, que já achamos grande, mas o teu é maior. Obrigada, meu Deus. Toda hora estamos dizendo obrigada por tudo que recebemos. Mesmo nas piores situações, mesmo nos piores momentos, queremos aprender a elevar o nosso pensamento a Deus e agradecer tudo que estamos recebendo. Obrigada pelos nossos olhos, pelo nosso corpo, pelos nossos pés que podem
caminhar, pelas nossas mãos que podem abraçar. Obrigada, Senhor, sempre obrigada por tudo que Tu nos dás. Jesus é o nosso mestre, é o nosso amigo. Dizemos todos os dias: perdão, Senhor, por aquelas calamidades de que fizemos parte no passado. Estamos arrependidos dos erros cometidos. Hoje, já no Teu caminho, na Tua estrada, queremos apagar aquelas cenas horríveis. Queremos apagar aquelas tristes lembranças que ainda nos perturbam. Aquelas cenas do circo romano. Não queremos mais aquilo, porque aprendemos a lição a duras penas. Aprendemos sim, Senhor, as lições daquela época. Hoje, lemos apenas, lembramos com fugaz pensamento, mas queremos te dizer que hoje, já no encontro do teu evangelho, da tua doutrina, dizemos obrigada por todas as dores passadas, porque agora estamos melhor, já somos melhor, não somos ainda tão perfeitos, mas já somos melhor por tudo que tu nos ensinas. Então, Senhor, obrigada. Estamos sempre dizendo obrigada, Senhor, por tudo que tu nos dás, pelas forças do bem, da prosperidade, da felicidade que tu nos prometes. Já estamos sentindo os pingos desta felicidade hoje, agora, neste exato momento. Então nos perdoa os erros cometidos, porque ainda cometemos muitos erros, mas queremos acertar. Queremos te dizer que tu és o nosso ídolo, maior ídolo, maior ídolo que veio à Terra, mas é o maior ídolo também do nosso coração. Jesus, obrigada pela família. Mesmo conturbada, é a família que tu deste para nós, para juntos aprendermos a amar. Jesus, obrigada pelos nossos pais, por tudo que nos cerca. Jesus, nos ampara neste momento, nos faz felizes. Nos faz felizes pela habitação, pela casa que tu nos deste para morar. Até o dia que estivermos livres da matéria. Muito obrigada, Senhor. Mais uma vez, obrigada por tudo que tu nos dás. Estamos hoje felizes por esse encontro, por esse encontro celestial. O chão aqui está repleto de flores. Nossos corações estão repletos de alegria. Nossos olhos estão repletos de luz. Que vem de Ti, Senhor. Que vem de Ti. Não vem de nós. Nós somos ainda pecadores, errantes do caminho. Mas Tu estás à nossa frente. Tu estás ao nosso lado, nos dando a mão, não nos deixando cair. Obrigada, Senhor. Sempre, sempre, sempre obrigada por tudo que tu nos dás. Mas queremos te dizer,
bendito aquele filho que veio à terra, que veio nos trazer amor, que é o teu filho, que é o teu filho, meu Deus. Obrigada por ele. Ele veio nos dar a maior prova de amor. Ele veio sozinho, mas contigo do lado dele. E ele sofreu, passou as maiores agruras. Não se queixou e ainda bendisse aqueles que o apedrejavam. Pai, perdoa-lhes, porque eles não sabem o que fazem. E nós estávamos lá naquela época. Hoje estamos aqui, mas com o coração repleto dele. Jesus amado, nosso ídolo, que veio aqui nos dar a maior prova de amor. Queremos seguir os teus passos para chegarmos um dia aos pés de Deus. Queremos te dizer que tu és o nosso maior mentor. Jesus, obrigada por tudo que estamos passando, por tudo que estamos sentindo. Nosso coração está repleto de amor. Obrigada, meu Deus. Jesus amado, que as tuas mãos recaiam sobre todos aqueles que estão aqui na terra. Abrande o seu sofrimento, as suas mágoas, as suas angústias, e que faça vibrar o teu amor, e que um dia, quando não tivermos mais esse corpo terreno, possamos nos desvendar como realmente somos e dizer: valeu a pena, foi sofrido, mas valeu a pena, Senhor, porque tu foste o condutor desta felicidade que agora estamos sentindo. Jesus, não esquecemos de sempre dizer a ti, Mestre, o nosso depositar de amor. O nosso amor que ainda é muito pequeno, muito ínfimo, mas que para nós vale muito, porque é o arrancar das nossas mágoas, das nossas dificuldades, das nossas intemperanças. Jesus, tu és o nosso fortificador de energia. Quando nos sentimos acabrunhados, angustiados, tu estás ao nosso lado nos dizendo: vai, avante, não esmoreças, não esqueças que eu estou do teu lado. E nós então, intimamente, sem vermos, nos sentimos mais animados. E acordamos pela manhã com um grande amor desenvolvido mais um pouquinho dentro de nós. Obrigada, queridos. Era isso o que eu gostaria de dizer hoje para vocês. Que Deus os acompanhe, estejam sempre pensando nele. Obrigada. Campanha para a manutenção do nosso grupo. Participe acessando nosso site.